Fecha os olhos. Por que eu tenho que fechar os olhos? Vamos. Tá, já fechei. Fecha mais. Sim, senhor. Não pode olhar. Tá legal, fechei. Rico! Vem! Abrir escotilha! Ah! Disparar torpedo! Agora mastiga! Leva a sério! Saboreia! Então? Bom. Bem legal, né? Tem sempre outra opção. Isso é melhor do que bife! Adorei! Adorei! O gatinho adorou o peixinho! Mas que fria! Sorriam e acenem, rapazes. Sorriam e acenem. Kowalski, relatório. Estamos a 200 metros do esgoto principal. E a má notícia? Infelizmente, quebramos a última pá. Droga! Rico, vasculha o lixo. Precisamos de paz. E pega mais palitos de picolé. Eu não quero mais saber de desabamentos. E eu, capitão? Quero você como uma bonita e fofa recruta. Hoje vamos dar o fora daqui. Capitão? Se pudesse arrumar minhas malas. Ah, eu sempre quis conhecer a Austrália. A gente não devia dizer que o barco tá sem gasolina? Não. Só sorriam e acenem, rapazes. Sorriam e acenem. Bem, rapazes, o café da manhã vai ser sushi geladinho. Rico! Força, salto! Força! Força! Vem pegar! Capitão, você tem que se meter comigo! Nossas pernas são muitas, capitão! Foi uma honra servir com vocês, rapazes! Muito bem, rapazes. O café da manhã vai ser sushi geladinho. Situação! Não é boa, capitão. Eu não conheço os códigos. Não quero desculpas. Quero resultados. Navegação! Tudo bem. Me deixa pensar. E cala a boca dele! Consegui! Vamos virar essa lata velha!